sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Estamos nós conversando sobre a mediunidade. E nessa época de tantas fake news, né? E fake news também até mensagens montadas, que a gente sabe que não são verdadeiras, envolvendo o nome de médiuns e até nome de espíritos. E isso aí é uma perturbação mesmo. A gente resolveu pegar o capítulo 31 de O Livro dos Médiuns, que fala sobre as dissertações espíritas. E aí a gente vai analisando aquelas mensagens que nós sabemos que passaram pelo critério da universalidade dos conhecimentos, né, do ensinamento espírita, que o codificador, com a sua responsabilidade, jamais publicaria algo que pudesse comprometer a nossa doutrina, não é? E a gente fica num patamar de maior segurança. A gente ontem leu, aliás, no último programa, nós lemos sobre o Espiritismo, a mensagem de Santo Agostinho, a primeira. Hoje, nós leremos a segunda mensagem sobre o Espiritismo, que é do Espírito que assinou como Chateaubriand. E ele diz assim: o próprio Cristo preside aos trabalhos de toda a natureza que estão prestes a se efetuar para vos abrir a era de renovação e de aperfeiçoamento que vossos guias espirituais vos predizem. Olha que ensinamento e que informação importante. Jesus, ele preside os trabalhos que estão prestes a se efetuar para abrir o quê? A era de renovação, de aperfeiçoamento que os guias predizem. Então a gente não sabe, até um slogan da Rádio Rio de Janeiro, da nossa Rádio Rio de Janeiro tão querida, quando fala Espiritismo, uma nova era para a humanidade. Então essa nova era para a humanidade, que é a doutrina espírita como terceira revelação, e que nós entendemos como o consolador prometido por Jesus, vem abrir para todos nós, é presidida pelo próprio Jesus. Esse Espírito que é trazido, né, que Emmanuel traz para a gente no A Caminho da Luz, como governador espiritual do planeta. E aí ele começa a falar: se de fato, além das manifestações espíritas, lançardes os olhos sobre os acontecimentos contemporâneos, reconhecereis sem qualquer hesitação os sinais precursores, que vos provarão de uma maneira irrecusável que os tempos preditos chegaram. Então, gente, se a gente tiver olhos de ver, a gente, ele fala contemporâneo, ali é 1800, é bem antigo, né? 1857 adiante, porque foram as mensagens trazidas. Mas, se a gente observar hoje, e a gente vai observando que nenhuma mudança é num estalar de dedos. As mudanças são gradativas. E a gente não observa, pela nossa falta de atenção, pela nossa falta de foco, a gente muitas vezes não observa as mudanças que já estão ocorrendo na nossa estrutura planetária, na nossa estrutura social, na nossa questão intelectual, na nossa questão emocional. Gente, é muita mudança. E é gradativa. A gente, às vezes, só percebe de um século para o outro, de uma década para outra. Mas, se a gente estiver atento, de um mês para o outro muda.
Estamos em tempo de quarentena, isolamento social. Quanta coisa mudou até dentro da nossa casa mesmo. Hábitos novos, palavras novas, né? O nosso relacionamento mais atento, aprendizados novos. Quanta coisa vai mudando na nossa vida. E a gente tem, para nos ajudar nesse estudo, a gente tem a Gênese. O livro A Gênese, de Allan Kardec, né? No capítulo 18, a gente tem os sinais dos tempos e a geração nova. E ele fala aqui, né, além das manifestações, esse olhar contemporâneo, o olhar sobre o acontecimento contemporâneo, como sinais precursores de uma nova época. É interessante, e a gente já até falou, a nossa amiga Fátima Ventura falou em determinado momento, se um inimigo nos uniu, porque está todo mundo unido em torno do coronavírus, e essa união está levando a gente a pensar no outro, a ser solidário, a ajudar na medida das forças, ela diz. Olha só, se nós formos capazes de nos unir em torno de um inimigo e tomarmos tantas providências efetivas, imagina só o dia que a gente se unir em torno de um amigo, que é Jesus. E isso é sinal dos tempos, gente. Com certeza, passando essa fase, nós faremos avaliações. E toda avaliação, ela precede um planejamento. E o planejamento há de ser para melhor, porque a lei é de progresso. Então, em A Gênese, a gente está pedindo licença para ler, no capítulo 18, Os Tempos São Chegados, Sinais dos Tempos, no item 1, Kardec coloca assim para a gente. Os tempos marcados por Deus são chegados, nos dizem de todas as partes, onde grandes acontecimentos vão se cumprir para a regeneração da humanidade. Em que sentido é necessário entender essas palavras proféticas? Para os incrédulos, elas não têm nenhuma importância. A seus olhos, isso não é senão a expressão de uma crença pueril sem fundamento. Para a maioria dos crentes, elas têm alguma coisa de mística e sobrenatural que lhe parece ser o precursor do transtorno das leis da natureza. Essas duas interpretações são igualmente errôneas, diz Kardec. A primeira, quer dizer, é para aqueles, né, para os incrédulos, que olha que não é nada demais, para os primeiros, né? Naquilo que implica a negação da providência. E a segunda, que é a dos místicos, que estão esperando algo sobrenatural, e às vezes até o místico que não entende quando se fala em mundo de regeneração. A gente acha que vai acordar e no dia seguinte vai estar tudo mudando, né? Ele fala, então, para os místicos, naquilo que as suas palavras não anunciam a perturbação das leis da natureza, mas o seu cumprimento. E aí, ele coloca no item 2. Tudo é harmonia na criação. Tudo revela uma previdência que não se desmente, nem nas menores coisas, nem nas maiores. Devemos, por de início, descartar toda a ideia de capricho inconciliável com a sabedoria divina. Em segundo lugar, se a nossa época está marcada para o cumprimento de certas coisas, é que elas têm a sua razão de ser na marcha do conjunto. Então, gente, a gente tem que pensar muito, porque eu sei que a dor dói, e a dor dói para todo mundo, e nesse momento a dor está doendo em todo o planeta. E a gente tem que parar e começar a pensar, não é? Por que será que essa dor chegou?
e há determinadas colocações, determinadas informações. Mas eu gostaria que a gente pensasse um tanto na gente individualmente. Nessa hora em que a gente não está indo presencialmente à maioria das casas espíritas, em que os trabalhos mediúnicos, pela questão da proximidade e até dos nossos espaços, né, estão suspensos por enquanto, no aspecto material. Eu acho que muitos de nós estamos pensando naquele dia que eu poderia ir ao centro e eu não fui, por quê? E aí qualquer coisa, porque eu quis passear, né? Porque eu inventei algum outro motivo, fui fazer alguma outra coisa que eu poderia fazer em outro dia, em outro momento, sem prejudicar a tarefa da casa espírita, a minha presença na casa espírita, e eu não aproveitei. E agora eu estou com saudade, eu estou sentindo falta. Eu tenho certeza, meus amigos, certeza mesmo, que a partir da passagem desse tempo, o plano espiritual vai poder contar com a gente assiduamente, responsavelmente, nas tarefas da casa espírita. Eu tenho certeza que a gente vai aposentar desculpas, que a gente vai ignorar os motivos para as nossas falhas, porque a gente está sentindo saudade. E alguém lindamente falou uma vez, uma amiga de vida profissional, a nossa Leila, a gente só sente saudade daquilo que é bom. Então, nessa hora, a gente está vendo o quanto a casa espírita é um bem ofertado por Deus em nossas mãos. Não é uma imposição. Quando convocava a nossa presença, quando ligava para a nossa casa para saber por que faltamos, não é a situação de ser fiscal da vida do outro, mas um convite à responsabilidade. Bem, amigos, meu nome é Deusa Nogueira, estamos nós aqui conversando sobre a mediunidade. E hoje a gente está estudando no capítulo 31... de O Livro dos Médiuns, em que Kardec fala das dissertações espíritas, a segunda comunicação sobre o espiritismo trazida pelo espírito Chateaubriand. E a gente parou naquele momento em que ele fala dos tempos chegados, dessa vida contemporânea, convidando a gente a dar um olhar sobre essa nossa vida contemporânea e abrindo no nosso sentimento a esperança que o espiritismo vai cumprir o seu papel nessa nova era, dentro, contando com a nossa disponibilidade, com as nossas prioridades. E a gente aproveitou a deixa, né, para pegarmos a Gênesis, no seu capítulo 18, Os Tempos São Chegados, Sinais dos Tempos. E estávamos lendo o capítulo 2, em que ele fala que tudo é harmonia na criação. E tudo tem, se a nossa época está marcada para o cumprimento de certas coisas, é que elas têm a sua razão de ser na marcha do conjunto. Isto posto, diremos que o nosso globo, diz a Gênesis, como tudo que existe, está submetido à lei de progresso. Gente, é a codificação falando. Então não há retrocesso. O globo progride fisicamente pela transformação dos elementos que o compõem e moralmente pela depuração dos espíritos encarnados e desencarnados que o povoam. Não é isso que a gente está vivendo? A gente está vivendo assim, um aprendizado de conduta, de postura, de olhares, de saberes, uma troca, uma solidariedade. É a ciência do planeta, os cientistas do planeta unidos para encontrar uma vacina, para encontrar um recurso, para diminuírem a taxa de mortalidade. E isso não é o conhecimento de um guardado na gaveta, é para todo mundo.
essa visão do coletivo é a suprema vivência do Pai Nosso. Porque para eu conceber, e Emmanuel já nos fala isso, Deus como nosso Pai, Deus, eu só vou entender Deus como meu Pai se eu entender a humanidade inteira como minha irmã. E esse sentimento, nos momentos de dores, eles sobrelevam, eles crescem. Eles são essenciais na nossa vida. Então, Chateaubriand continua a nos dizer nessa segunda mensagem. As comunicações estabelecem-se entre todos os povos. Derrubadas as barreiras materiais, os obstáculos morais que se opõem à união deles, os preconceitos políticos e religiosos apagar-se-ão rapidamente, e o reino da fraternidade estabelecer-se-á finalmente de uma forma sadia e durável. Olha que interessante, gente. Olha que interessante. Ele coloca, né, sobre essa comunicação, quer dizer, através das comunicações espíritas, a gente vai se entendendo como irmão, vai ampliando as comunicações entre os povos, até porque a ideia da reencarnação mostra que hoje eu estou aqui, amanhã eu poderei estar na Ásia, poderei estar na África, poderei estar na Oceania, poderei estar em outro lugar. Isso coloca a minha cabeça, o meu raciocínio, muito mais acessível à fraternidade. Se eu fico acessível à fraternidade, eu vou derrubar essas barreiras, que são barreiras materiais. Eu vou derrubar os obstáculos morais. E aí os preconceitos políticos, religiosos, vão se apagar rapidamente. E eu vou ter o reino da fraternidade, que é esse entendimento, é essa beleza de uma vivência cristã. Observai desde hoje, diz Chateaubriand, os próprios soberanos, impelidos por mão invisível, tomarem, coisa inaudita para vós, a iniciativa das reformas. Gente, como isso é atual! Como a gente observa nesse momento de dor, os governos dos diferentes sistemas, das diferentes etnias, buscarem um acordo, buscarem a compreensão. Infelizmente mesmo, alguns de nós ainda abraçamos as ideias separatistas que não são as ideias trazidas por Jesus. E a gente aproveita esse tempo para publicar muita coisa, até o momento em que a dor, né? E aí não é rogando praga não, gente, mas às vezes a gente só vai despertar quando a dor chegar na nossa casa, na nossa família. Porque aí cuidando da dor, eu não vou ter tempo de falar mal do outro. Eu não vou ter tempo de publicar coisas falsas. Eu não vou ter tempo, e na verdade a dor, ela vai fazer com que eu veja, como diz o Evangelho, onde estão meus verdadeiros interesses. É isso. E quando eu descubro meus verdadeiros interesses, a minha relação com o outro fica muito boa. Mas enquanto os meus interesses estiverem sedimentados em ideias materialistas, eu vou com certeza de respeitar a visão do outro, né? Então, ele vai falando do soberano, né? E as reformas que partem do alto e espontaneamente são muito mais rápidas e mais duráveis que as que partem de baixo e são arrancadas pela força. É esse ideal que vai surgindo. Eu pressentira a época atual, apesar dos preconceitos de infância e de educação, apesar do culto à lembrança. Então a gente sabe que esses espíritos, né, que vêm mais alto, que são bons, que já têm uma evolução intelecto-moral
mais avançada, eles têm essa visão. Sabe por quê, gente? Essa situação é do culto a determinados preconceitos, a determinadas educações, a determinados educativos, tudo isso, não traz felicidade. Não trazem a felicidade que é a destinação da Terra. Então, na verdade, são situações antinaturais. Vamos pensar bem. Tudo aquilo que traz dor é o afastamento da lei de Deus. E a dor é o grande remédio, é o grande recurso para desabrochar nossas potências da alma, como diz Leon Denis. Então, Chateaubriand continua a falar: sou feliz por isso. E sou mais feliz ainda por vir vos dizer. Irmãos, coragem. Trabalhai por vós e pelo futuro dos vossos. Trabalhai principalmente pelo vosso melhoramento pessoal. E desfrutareis, na vossa primeira existência, de uma felicidade da qual vos é tão difícil fazer uma ideia quanto, para mim, é difícil fazer-vos compreender. Então, a gente está aqui observando, gente, nessa belíssima mensagem de Chateaubriand, que a gente pode tranquilamente cruzar, né, fazer o sinal com o livro dos médiuns, com o livro, desculpa, a Gênese, em que Kardec fala os sinais dos tempos, e ver o que está acontecendo nessa nossa terra, nesse nosso momento. E aí ele acaba no capítulo, no item 10, no último parágrafo, a mensagem de Arago. Ele fala assim: quando vos é dito que a humanidade chegou a um período de transformação e que a Terra deve se elevar na hierarquia dos mundos, não vejais nessas palavras nada de místico, mas, ao contrário, o cumprimento de uma das grandes leis fatais do universo, contra as quais toda a má vontade humana se quebra. E o que é a má vontade humana? São as ideias materialistas, imediatistas, justamente na contramão de tudo que a doutrina espírita nos traz. Que a doutrina espírita, ela nos traz uma esperança no futuro fundamentada numa fé raciocinada, fundamentada na ideia de Deus, na imortalidade da alma, nas leis da pluralidade das existências, da reencarnação, na comunicabilidade com os espíritos. São os próprios espíritos que vêm nos dizer que eles não morreram, que eles vivem. São os próprios espíritos que vêm nos mostrar o estado deles, mais ou menos feliz, na espiritualidade, de acordo com o padrão de vida na Terra, como eles viveram, de acordo com o seu conjunto de crenças e valores. É a doutrina espírita que vem lhes falar a pluralidade dos mundos habitados. É a doutrina espírita que vem nos trazer as leis morais. Não leis punitivas, mas leis que nos facultam uma vivência mais harmônica, mais feliz, de acordo com o nosso entendimento da lei. Quanto mais eu entendo a lei, quanto mais eu me aproximo dela, mais feliz eu vou ser. Então, amigos, que a gente possa aproveitar bem, como disse Paulo, analisai tudo, mas retende somente o que for bom. Que o Senhor Jesus nos abençoe e que possamos ter um dia de muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.